Que lindo que é a natureza. Que a água agora tá meio suja. Mas aí. Que lindo. A natureza é linda. Mas tem que reservar mais a natureza. Todo mundo que vai parado em casa, pensando na natureza, para não destruir. E a hora que passar essa epidemia, todo mundo ficar com a consciência mais certinha para poder proteger mais as nascentes, as reservas, né? É muito bonito.